Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu tô aqui numa loja pra gravar um vídeo muito pedido por vocês. Gente, vocês sempre me pedem pra eu mostrar os preços dos produtos, quanto que eu pago em cada coisa, mostrar o nome da loja. Enfim, hoje eu tô aqui na Sete Mares pra mostrar tudo isso pra vocês. Então bora lá, que eu já entrei na loja e tem muita novidade. Então vamos lá, que eu vou mostrar tudinho pra vocês. Gente, é muito colorida essa loja, olha isso. É tudo muito colorido, tem muita coisa. Uma variedade assim, enorme. Então bora lá. E eu vou levar vocês pra parte que eu mais gosto, a parte mais colorida, que são as partes das miçangas. Aqui já tem um pouco de miçanga, tá vendo? Aí aqui, ó, vem aqui que eu vou mostrar. Aqui, ó, tem mais miçanga. Gente, olha o tamanho. Tem tanta variedade, tantas cores diferentes. Olha isso. Tem, geralmente tem tudo que eu preciso aqui. Tudo, tudo, tudo. Aí aqui, olha, são mais coisas pra fazer os colares. Olha, tá vendo? Aqui, ó. Então tem muita coisa pra fazer os colares. Aqui também vende as linhas pra fazer phone strap. E também vende as linhas pra fazer as pulseiras e os colares. Ó, aqui tem umas bolinhas, gente. Olha que lindas. E agora vou levar vocês para a parte maravilhosa. Olha aqui. Tcharam! Gente, olha isso. Que perfeição de loja, gente. Aqui é a parte, assim, uma das partes que eu mais gosto, né? Aqui é só um pouco. Ó, abre a câmera, produção, pra ver tudo certinho, ó. Olha como é, gente. Tem muita coisa mesmo. Aí aqui, ó, vou mostrar pra vocês algumas das novidades. Bom, aqui tem essa miçanga de flor. Gente, que ela é maravilhosa. Olha que fofa. Gente, eu tô até pensando em comprar. E ela custa R$4,50. Aqui, deixa eu ver, aqui essa cruz, gente, olha que linda, nossa, é muito fofa, custa R$4,80, tá vendo? Ó, deixa eu ver aqui mais, olha, de estrelinha, custa R$5,50, olha o grego, olha isso, que bonitinho, gente, olha quanta coisa legal que tem, aqui embaixo, deixa eu ver, aqui embaixo tem umas pedrinhas coloridas, tá vendo? Olha isso, gente, que perfeição. Olha, maravilhoso. E agora eu vou levar vocês pra parte que tem mais miçanga, assim, colorida. Eu acho que vocês vão gostar muito. Olha isso. Gente, aqui, ó. Olha isso. Tem muita coisa legal. Tem, tipo, letrinhas. Tem as de vários jeitos, ó. Letrinhas assim, sabe? Tipo, dourado em volta. Assim, ó. Verde, azul. Colorida, rosa, branca. Aí aqui é toda colorida. Aí aqui, ó, deixa eu ver. Aqui as letrinhas brancas e a cor é dentro. Tem de todos os tipos, gente, de todos os tipos. Aí aqui, ó, branca e preta. Ó, tem várias. Sim, é uma variedade incrível. Eu adoro essa loja. Larissa, o legal é que assim, ó. Ah, Larissa, eu quero uma letra redonda, colorida. Tem, ó, colorida. Aqui a colorida. Preto e branco. Aqui, você ó. Tem, ó. Gente, aqui a variedade é incrível. Olha, olha aqui, olha. Esse aqui, ele é colorido. Ai, o círculo e a letra é branca. É diferente, isso. O contrário, né, ó. Ai, aqui, gente, isso daqui eu já comprei uma vez. E é muito legal. Olha, vem várias letrinhas. Só que é diferente, né? Mas olha, vem várias letras. Ó, deixa eu dar mais um aqui pra mostrar pra vocês. Vem várias letras de várias cores diferentes. E, gente, eu acho muito fofinho. Ó, vou deixar aqui. E olha, uma coisa que eu preciso muito e que eu realmente quero são esses corações, gente. Que eu acho uma gracinha. Olha que lindo. Ele é branco em volta e o coração é coloridinho dentro. E tipo, várias miçangas que eu vejo, várias pulseiras assim, phone strap, tem essa miçanga aqui. Então eu vou levar um, deixa eu ver. Vou pegar um aqui, né, um do fundo. Custa R$6,90. Vou pôr aqui. Olha, gente, tem de estrelinha também. Olha que fofo. R$6,90 também. Será que eu levo uma, produção? É bonita essa aí. Eu gostei pra fazer na pulseira, né? Vou levar. Gente, vou aproveitar e pegar algumas coisas novidades. Então, deixa eu pegar esse aqui.
colocar esse aqui. E olha, isso daqui também eu tenho, gente. Ele é muito lindo, olha isso. Ele é maravilhoso. Tem escrito várias coisas legais, ó. Alegria, foco, fé, amor, saúde, força, sonho. Gente, umas frases, umas palavras muito bonitas. E deixa eu ver aqui mais. Olha! Que lindo! Que lindo, Larissa, isso? Gente, olha! Que bonitinho, diferente, né? Ó, são várias expressões. Ó, triste, sorrindo, calmo, assustado, surpreso. Olha, que Larissa, fofo. Olha que legal esse elefante aqui, achei lindo, ó. Olha só, olha. Olha, que diferente. Gente, eu vejo muito também esse daqui, ó. E eu acho lindo. Eu acho que eu vou levar um. O que você acha, produção? Ah, eu gostei. Ele é muito legal pra pôr em fone strap. Eu vou levar um desse. E deixa eu ver. É, mas lembrando que hoje no vídeo era só mostrando, não era comprando, né, Larissa? Hã? É, mas não dá pra resistir, né, Larissa, gente, vindo aqui, né? Não dá pra resistir, de verdade. Tem muita coisa legal, então, olha, separei essa miçanga aqui também, muito linda, gente, de rostinho. Eu acho muito legal também, ó, o coração. Desastrada. Larissa sendo Larissa. Ó, esse daqui muito lindo. Estrelinha, coração, rostinho. E vamos ver o que mais que tem. Olha esse rostinho diferente. Gente, ficou uma furada. Tá derrubando tudo hoje aqui, gente. Ficou uma furada. Aí esse aqui, olha que lindo de estrela. Esse é lindo, hein, Larissa? Gente, maravilhoso mesmo. Ah, e aqui tem mais. E aqui são as cores lisas. Então, ó. Ai, eu tava querendo um laranja, gente. Será que eu levo? Será que a produção mãe vai ficar brava, gente? Olha, será que se eu levar esse aqui, a produção mãe vai ficar brava? É, Larissa, o vídeo de hoje era mostrando, como eu já disse, né? Mas é, vamos então... lá, vamos levar, porque aqui não dá pra resistir quando você vem aqui, né? Gente, não dá pra resistir. E laranja eu não tenho ainda. É, tá tipo, bonito. Uma das cores que eu não tenho. Ó, também tenho verde. Só que eu acho que eu não vou levar esse. Eu só vou levar esse mesmo, porque eu realmente não tenho laranja, gente. Ó, Larissa, Larissa, é uma... São muitas novidades que tem aqui, né? Olha a quantidade. Uhum. Larissa, olha esse laranja bem pequenininho aqui, ó. Nossa, tem de várias cores, né? De vários tamanhos também. Esse aqui é maior, olha. Então, gente, sério, tem muita variedade de cores. E aqui embaixo, ó, mostra aqui. Tem alguns pingentes, olha, gente, pingente de boné. Que lindo. É que esses daqui são maiores. Tem uma parte que tem os pingentes menores. Gente, eu até decorei onde fica cada coisa da loja. Mas, ó, os pingentes menores são aqui, ó. Tem alguns pingentes menores, cadê? Eu acho que eu comprei aqui. Aqui embaixo tem bastante, uma, Larissa, olha. Estrela do mar. Aqui, ó, Larissa, nessa aqui, ó. Ah, foi essa mesmo. Aqui, que lindo, ó. Ó, gente, estrela do mar. Eu comprei uma estrela. Olha. Que lindo, que foram colado, Larissa. Tamanho. Olha, estrelão do mar. Estrelão do mar, a estrelinha do mar. A baby estrela do mar. Ai, meu Deus. Aqui, gente, olha o tamanho. Então, como eu falei, tem de vários tamanhos diferentes. Mas olha, tudo muito fofo. Larissa, o legal olha. Daqui são as, assim, a variedade que tem, né? Que você tem, ah, eu quero, eu queria o menor, tem. Ah, eu queria o maior, tem, né? E sim, e também tem de várias cores diferentes. Isso que eu acho legal também aqui da loja. Ó, deixa eu ver. Aqui, ó, tem vários pingentes, gente. Ó, muito pingente mesmo. Ó, aí esse daqui, ó, de sapatinho. Olha, tudo muito bonitinho. Ó, deixa eu ver esse daqui, ó. É um pente. E, ó, cada um que tem lindo um preço. Esse, deixa eu colocar aqui um pente, esse olha. Esse daqui é 30 centavos cada um. 20 centavos cada um. Cada um tem um preço diferente, né? Mas, ó, muito legal. E aqui, ó, tem algumas coisas, umas coisas, né? E aqui, gente, os sacos grandes. Olha isso. Vai desde ali até aqui. Aí aqui, olha. Gente, olha que perfeição. É muito lindo. Ó, custa R$42 esse sacão, gente. Tem muito. Tá, tem 250 peças. Olha isso. Deixa eu ver aqui mais. Aqui. Olha. R$68 vem 250 miçangas. Gente, tudo muito lindo. Olha. Ai, esse daqui gigante. Olha, R$68, 250 peças também. Gente, nem parece que tem 250, né? Ele é grande, né? É. Ele é grande. Aí essa flor aqui que eu achei muito fofa. Essa flor tá bonita, Larissa. Olha que flor bonita. Tá maravilhosa, não tá? Tá bonita. Nossa, gente, tá linda demais.
E também, ó, como eu falei pra vocês, tem várias cores diferentes, ó, vários tamanhos diferentes. Por isso que eu gosto dessa loja, né? Eu acho muito legal. E aqui é uma das lojas que a gente mais frequenta, né? Larissa, o que é isso aqui? É uma chupeta? Ai, gente, chupeta. Meu Deus, tem tipo, tudo, uma variedade, Larissa, muito grande, né? Ó, aqui, ó. Ah, gente, é 250 gramas. Ai. Corrigindo, então. Ignora, não é só 250, gente. São 250 gramas. 250 gramas, que eu acho que vem muito mais de 250, isso, né? Mesmo. Eu acho que vem muito mais. Olha, olha, que lindo esse aqui, ó. Ai, que legal. É, gente, a flor, tô... né? É a flor. É a flor. É a flor, ó. É a flor. É a flor. Dá pra fazer uma flor, gente, com isso. Que legal. Que legal. Se você colocar no meio, já pode colocar no brinco, um colar, né? Verdade. Que legal. Ai, se eu achar... se eu achar menor dessa, eu vou querer levar. Olha que legal. Opa, gente. Opa, lembrando que o vídeo é mostrando e não comprando. Já acho que a produção não tá gostando de eu comprar isso. Ah, Larissa, temos uma novidade aí, ó. Isso. Pra quem estiver assistindo esse vídeo, pra quem acompanha lá o canal Mundo de Larissa, se você vier aqui na loja Sete Mares e falar que, olha, eu vi lá no canal Mundo de Larissa, ganha um desconto, não é isso? Ganha um desconto, sim, da compra de qualquer valor. Qualquer valor. Você ganha um desconto. Então, gente, ó, aqui na loja Sete Mares, gente, é uma loja maravilhosa. Vou deixar o endereço aqui na descrição pra vocês e o site deles também, que fica aqui na 25 de março, né, a loja física deles. Gente, sério, tem uma variedade enorme. Então, se você tem uma lojinha, se você quer começar assim a ser uma empreendedora de verdade, gente, aqui realmente tem uma variedade muito grande. Você vai encontrar tudo o que você estiver precisando aí pra começar a sua lojinha, pra dar os primeiros passos, né? Isso mesmo, Larissa, mas tem que falar assim, ó. Se você vier aqui comprar, tem que falar, ó, vim lá do canal Mundo de Larissa, assistir lá pra ter o desconto. Isso, tem que falar que veio por mim, né? Pra você conseguir o seu desconto aí. De qualquer valor. Isso, em qualquer valor. Então, se você comprou isso daqui, você vai ganhar o desconto. Exatamente. Mas vamos mostrar mais novidade? Tem mais novidade vamos na loja? Tem mais novidade, então. Ó, gente, como eu falei pra vocês, aqui é uma loja que você pode comprar, tipo, uma unidade. Ou você pode comprar atacado, né? Vamos dizer assim, exatamente. Ó. Olha aqui, ó. Gente, tem muita coisa mesmo, sem noção. Muita coisa. E essa parte toda aqui pra trás é atacada. Ai, eu quero procurar aquela florzinha. Eu achei muito incrível, gente. Será que vai ter ela, tipo, ela solta? Eu vi do outro lado, Larissa. Você viu do outro lado? Eu vi ali, ó, do lado esquerdo. Aqui? Se eu não me engano, eu vi aqui. Vamos ver. Vamos ver se a gente acha aqui. Eu vi por aqui essa flor. Será? Não foi ali, ó? Foi ali, ó, na frente, ó. Aqui na frente, não foi? Eu tô cega. Não foi a flor. Deixa eu ver aqui. Não, também. Ai, em busca, o vídeo vai se tornar em busca daquele negócio pra fazer a florzinha. Dá pra fazer um vídeo, né? Em busca da flor. Ah, em busca da flor. Gente, ó, vamos ver, vamos procurar. Que lindo. Lindo, né, Larissa? Gente, olha a cor, né? A cor chamativa, né? Também, ó, 250 gramas. Olha que lindo esse verde. Lindo, ficou bem colorido. Que lindo. Isso aqui é bom porque você não precisa comprar uma cor só, né? Já vem tudo é, ali, né? É, você compra e depois você separa cor por cor, mas acha paciência, né, gente? É. Mas, ai, olha que lindo as florzinhas. Olha, chamou mais aqui fofa. Ainda. Mas eu quero achar a florzinha, gente. Calma. Gente, achei. Tava bem escondido aqui no fundo, ó. Mas olha, achei. E como vocês sabem, né, aqui é uma loja que vende tanto em saquinho pequeno quanto nesses saquinhos maiores. Mas eu não queria tão grande assim, porque eu só queria alguns pra testar, né? Então, achei. E olha, acho que vende bastante, né? Porque era o último. Olha, ah, Larissa, já sei porque era o último. Por quê? Tava esperando você. Ah, tava esperando eu, né? Olha, gente, que coisa mais linda. Que coisa mais fofinha, e qual gente. Valor, Larissa? R$4,50. E olha, aqui são 20 gramas. Mas olha, gente, eu achei uma coisa muito linda, dá pra fazer muito colar, que eu já vi muita gente fazendo isso. Só que era mais difícil, porque você tinha que prender todas essas bolinhas. Isso. Aqui já vem junto. É, dá um nó, né, Larissa? É, era complicado, gente. Era... mas aqui, ó, já tá pronto, facilitou o meu processo. Então, agora que vocês já conheceram a loja Sete Mares, já mostrei pra vocês tanto em atacado, quanto é assim, em né? Em varejo, né? É, em varejo, isso mesmo. Agora eu vou pagar minhas compras. Não foram tantas compras assim, né? Porque o objetivo do vídeo era só pra mostrar, mas acabei levando algumas coisas. Mas deixa eu mostrar aqui o que, que eu peguei. Olha, eu peguei então esse daqui de estrela, que eu mostrei pra vocês, achei lindo. Esse daqui de coração. Esse outro, gente, que dá pra fazer muito funny strap. E eu vejo muita gente fazendo. Aí eu achei muito lindo.
Esse daqui também, olha, de rostinho. Esse daqui da flor. Larissa, a gente tava em busca dessa flor, né? Na verdade, eu nem sabia que tinha, né? É, também não sabia, sabia não. Também tinha, não sabia, gente, não. É novidade. Mas eu tava em busca de aprender a fazer. Mas aqui, ó, facilita o meu processo. E também o laranja, que eu achei muito lindo esse tom de laranja. Tipo um laranja bebê, né? E isso daqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis coisas. É, pessoal, hoje não era pra comprar, hoje era pra mostrar as novidades. Mas tudo bem, Larissa. Enfim, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de, se você vier aqui na Sete Mares, falar que você veio por mim, né? Pela Larissa, do canal Mundo de Larissa. Você vai receber aí o seu desconto da compra de qualquer valor. Olha isso, gente, é muita coisa legal. Tenho certeza que você vai querer levar a loja, assim como eu, né? Então, é isso, gente. Não esquece de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal pra vocês não perderem nenhuma novidade. E de seguir também lá o Bijus da Lari. Isso, gente. Eu vou deixar também aqui o link aqui na descrição da minha lojinha, onde vai sair muitos produtos novos com as nossas novas comprinhas. E também o arroba do Instagram, que é arroba Bijus da Lari, que eu posto muita novidade. Vários descontos. E é isso. Um beijo e tchau pra todos vocês. Tchau!